Aí pessoal, Cadum, qual é o seu mundo? O mundo é esse aqui hoje, ó. Dia 22 de outubro, terça-feira. Encontrei o macho do paturi pastando. Tá faltando comida para eles aqui, ó. E a fêmea ali tá na sombra. É, Catarina! Aí. E é isso aí. Agora, na realidade, eu vou pegar a comida da Catarina aqui, ó. Que ela tá lá. Vai ficar longo o vídeo, mas parei de bicicleta. Olha ela ali. Ei, Catarina. Olha. Tá faltando comida, Catarina? É. Bê. Aqui, ó. Trouxe comida pra você. Ó. Olha, ó. Bom dia. Ai. Comida. Te encontrei. Come na mão. Ó. Tá na água. Olha aqui, ó. Ó. É isso aí. Inclusive sonorização de pássaro. A Catarina viu seus dois amigos ali, ó. E aqui tem um passarinho cantando, ó. Coisa linda. É isso aí, Catarina. Parei minha bike e vim alimentar a Catarina aqui, ó. É isso aí, José. Vamos alimentar. Vou terminar nela, ó. Tá com fome, hein? Tem passarinho cantando por você, ó. Fui, Catarina. Olha o passarinho. Vai. Fui.